E aí, galera, tudo certo com vocês? Comigo tudo tranquilo da medida do possível. E hoje nós voltamos para mais uma parte da nossa saga de Pokémon FireRed. Eu acho que esse aqui é o episódio 23 mais um, galera, da nossa série. Então, o que vamos fazer hoje? Tem um estádio por aqui, né? Tem um ginásio. Que maneira de falar estádio, meu Deus. Tem um ginásio por aqui e acho que vamos enfrentar o líder do ginásio. O que é que eu vou fazer, galera? O que é que eu vou fazer? Veja bem, vejam bem. Eu vou tentar fazer o seguinte coisa. O seguinte coisa? A seguinte coisa. Eu vou tentar usar minha Lapras na frente contra os Pokémons desse ginásio. É, eu sei que ela tá fraquinha, mas a gente quer evoluir ela, né? Então vamos trocar. Vamos estar lá na frente. E conforme ele vai escolhendo os adversários, eu vou trocando de Pokémons pra Lapras não morrer e para eu conseguir juntar um pouquinho de experiência. Vamos ver se eu consigo, né, galera? Vamos ver. Acho que eu tenho uns itens legais aqui. Deixa eu pegar na minha bag. Vamos ver aqui os itens, que eu sei que tem uns itens interessantes que eu posso usar na Lapras. Antídoto não, que ela não tá envenenada, né? Escape Rope, Moonstone, Nugget, Gold, Lustrous Glen, High Price. Ih, não, melhor não dar Nugget, não. Stardust, não. Não é isso que eu quero. É Ether? Não, não é Ether. É Burn Hell? Não. Max Ether? Também não. Pure? Não, não é Pure também. É Hair Candy. Vou dar as Hair Candies. Vou dar as Hair Candies para Lapras. Toma aí, Lapras. Toma uma Hair Candy. Porque isso aumenta o level dela aí, 26. Como eu falei para vocês, galera, aumenta o level. Acho que vou deixar para aumentar mais tarde, quando é mais difícil aumentar. Só vou aumentar esse aqui mesmo por agora. Então vamos lá. Vamos lá no estádio. Onde é que fica o estádio? Estádio não do Big Gamer. É ginásio. Vamos lá no ginásio que fica aqui. E vamos enfrentar os nossos adversários. Ih, esse ginásio é tão chato, galera. Tão chato. Porque eu não sei o caminho qual é. Vamos lá, vamos enfrentar esse carinha que tá aqui. Eu venho por essa parte de cá. Então é uma das outras três. Ai, aí tem que ficar acertando agora. Vamos lá enfrentar ele, né, galera? Vamos lá, vamos lá. Esse é o estádio da Sabrina, rapaz, dos psíquicos. E água contra água é complicado, galera. Água contra água é complicado. Budslam. Boa. Interessante, mas foi critical. Ih, acabou com o meu Budslam já. Como é que é o nomezinho dele? O Slowpoke. Vamos dar um surf no Slowpoke. Eu sei que não é efetivo, mas tudo bem. Headbutt. Vamos lá. Water Pulse. Toma aí na tua cara. Também não é muito efetivo. Mas ele ficou confuso. Boa, galera. Leva um dano aí da confusão. Boa, venci. Caramba. Outro Slowpoke. Ah, vou deixar minha Lapras. O que eu vou fazer agora? Vou trocar para o Raichu. Vai, Raichu, vai. Vai, Raichuzinho. Para eles dividirem poderes aqui. Levei um dano muito grande. Vamos lá, Shockwave, Raichu. Shockwave. Boa, galera. Matou o Slowpoke. Tranquilo demais, tranquilo demais. Qual o próximo Pokémon que ele vai usar? O Slowbro. Vamos mudar o Pokémon. Não, eu queria mudar. Vamos mudar pro Lapras. Olha só, galera, a doidice que eu vou fazer agora. Vou mudar pro Lapras, ele errou. Aí vou mudar de novo pro Raichu. É, que confusão no Big Gamer. Ele tá errando muito, o Slowbro. Thunderbolt na cara dele pra deixar de errar tanto, né? Pronto, toma aí, Slowbro. Agora você nunca vai mais errar na vida porque você morreu. Ai, ai. Deixa, ganhei aqui do Cameron. Valeu, Cameron. Ganhei R$ 160 também. Interessante. Eu vim por aqui, então vamos clicar nesse botão de cá. Vamos enfrentar esse carinha aqui agora. Aqui e agora. Vamos ver o que ele usa aí. Se é água, se é psíquico também. Eu acho que o Mr. Mime é psíquico, quase certeza. Surf no Mr. Mime. Ih, caramba. Surf, Mr. Mime. Ih, é ruim contra o Mr. Mime. Vamos usar o Buzzland. Ih, caramba. Vamos lá ser efetivo. Não, não é muito efetivo, não. Eu vou mudar de Pokémon. Vamos usar o Pidgeot. Vai lá, Pidgeot. Pra o Lapras não morrer, né? O Lapras não pode morrer, não pode. Isso seria ruim, isso seria triste. Wing Attack. Pronto, seu palhaço, entendeu, galera? Ele é um palhaço mesmo. Ah, que piada ruim depois. Ganhei aqui, Kadabra. Vou jogar Lapras, galera. Vou jogar Lapras de novo. É assim que você treina apelativamente. Vamos trocar. Pokémon. Pidgeot. Vai lá, Pidgeot. Boa.
Roleplay? O que é isso que esse ataque faz? Esse aqui eu não conheço. É, Quick Attack. Kadabra morreu, boa. Se eu usasse meus pokémons fortes, eu ganhava com muita facilidade aqui, galera. Mas como eu quero fortalecer a Lapras, vamos ter que demorar mais tempo do que seria necessário para tanto. Ih, não é aqui que eu quero vir, não. Eu quero vir por aqui. Opa. É, por aqui mesmo. Vamos por aqui, então. Vamos sair. Boa, sair. Vamos lá na Enfermeira Joy rapidinho. Enfermeira Joy, eu estou indo até aí. Estou indo me encontrar com você. Me espere. Ok, ok, ok. Cheguei lá. Boa, garoto. Vamos pegar aqui e vamos restaurar os pokémons. Depois daqui, galera, depois de terminar esse estágio psíquico complicado, que eu sei que vai demorar pra eu terminar, porque eu tenho que chegar logo na Sabrina, e é complicadozinho chegar lá até ela, o que eu vou fazer? Eu vou naquela cidade das bicicletas, porque lá tem muitos treinadores, e a gente pode treinar a nossa Lapras lá também. Vamos entrar por aqui, boa. Vamos por baixo, vamos ficar indo pela esquerda, direita. Ok, ok, vamos enfrentar a menininha agora. Eu acho que as menininhas nesse estádio, elas usam fantasma. Olha aí. Minha memória tá boa, galera. Minha memória tá boa. Surf. Ih, caramba. Ainda bem que foi fraco. Boa. Esse surf é muito bom. Vamos lá, mais um surf na sua cara, Haunter. Ele não morreu ainda, que cara chato. Water Pulse. Ih, Confuserai. Não. Confuserai é chato. Ih, vai tomar dano o Lapras. Dá confusão. Ai, Water Pulse. Ih, caramba, galera. Ih, lascou. Morreu o Lapras. Caramba, vou mandar o Raichu. Já não deu certo, galera. Já não deu certo. Quase que dava. Faltou só um Quick Attack. Ih, caramba. Não afeta o Haunter ataques normais. Ah, vamos então usar o Shockwave. Quero ver se não te afetasse, o palhaço. Morreu o Haunter. Boa. Ganhamos da menininha aqui. Que pena que o Lapras não ganhou dela, porque ela é forte, galera. Que saco. Vamos vir por aqui de novo, voltando tudo novamente. Oi, oi, oi. Boa. Deixa eu passar por aqui. Vamos lá na Enfermeira Joy mais uma vez. Enfermeira Joy, tô indo. Agora vamos passar por esse outro caminho, né? Que a gente não passou da última vez. Vamos falar com esse carinha aqui. Não, eu não quero falar nada, não. Vou falar com um Pokémon dele. Menos ainda, né? Não sei o que ele quis dizer com isso. Eu acho que esse Pokémon dele me xingou, me chamou de chato e de palhaço. Vamos lá. Esse é o cúmulo da paranoia, né? Achar que um Pokémon xingou você. Vamos passar por aqui. Obrigado, Enfermeira Joy. Minha linda, minha doçura, meu doce de mel. Vamos lá agora voltar pro estádio. Mais uma vez. É um ida e volta do caramba, galera. É um vai, um volta. Vamos vir aqui, aqui, aqui. Boa. Vamos por aqui. Boa. Por aqui, boa. Já enfrentei ela, né? Então vamos por aqui. Boa. Esse cara eu não enfrentei ainda não, né? Não, não enfrentei. Então vamos enfrentá-lo agora. Ele faz uma mágicazinha ali com as mãos, ó. Ele usa também o Slowbro. Vamos usar o que contra o Slowbro? O Budslam. Muito fraco contra o Slowbro. Ai, ai, o que eu faço? Mist, vamos ver o que o Mist faz. Será que ele congela? Ih, caramba. Eu não entendi o que é que ele faz direito. Enfim, não vamos usar o Mist mais não. Vamos usar o Surf, que ele é mais forte. Ah, não. Não vai servir de nada. É, vamos pegar outro Pokémon. Vamos pegar o Raichu. Que o Lapras aqui não vai dar futuro pra mim. Vamos lá, Raichu. Thunderbolt. Boa, Raichu. Morreu o Slowbro. Tranquilo. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Qual é o próximo Pokémon? Raichu passou pro outro level. Raichu tá ficando forte, galera. Ah, já derrotei ele. Só era isso. Ele só tinha um só. Era pobrezinho, coitado. Eu vim de que lado, galera? Não foi daqui que eu vim. Não, foi de lá. Foi de lá, foi de lá. Então, eu vim daqui, não foi? Oi? Não, não vim daqui. Não sei. Ih, tô me perdendo, galera. Tô me perdendo. Ela vai usar um Gastly. Vamos lá, Lapras. Agora tu mata ele, Lapras. Ah, vamos lá. Vamos lá, Lapras, vamos lá. Boa, Lapras. O golpe de água é bom, galera, contra os pokémons de fantasma. Ah, por que tu faz isso, Lapras? Por que tu fica confuso, Lapras? Não fica confuso não, Lapras.
A vida é uma só, você não pode se confundir. Eu tô me confundindo falando confundir. Boa, no Big Gamer. Vamos passar. Que saco, esses golpes fantasmas chatos. Ah, ainda bem que saiu da confusão, Lapras. Mais um surf eu ganho. Ah, de novo! Confusão! Ai, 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 ai. Lapras, sai dessa confusão, Lapras. Sai dessa vida. Ai, ai. Mas eu vou sobreviver, galera. Vou sobreviver. Não, não vou, não. Vamos passar pro Raichu de novo. Ai, ai, ai. Vamos lá. Shockwave. Morreu. Boa, galera. Ganha aqui da Amanda. Vamos andar por aqui. Acho que é melhor eu deixar pra treinar o Lapras mesmo. Lá naquela cidade onde tem as bicicletas. Porque aqui vai demorar, galera. Aqui vai ser complicado. Então vamos lá. Eu boto o Ken na frente e o Raichu. Vai, Raichu. Pra frente. Vai pra frente, Raichu. Toma tendência nessa vida aí. Já enfrentei essa aqui? Não. Não enfrentei. Então vamos enfrentar lá. Gastly contra Raichu. Shockwave não é difícil aqui mesmo. Ai, ai, galera, é muito tranquilo. Ui, outro Gastly. Shockwave no Gastly, boa. Mais uma vez, ai, meu Deus. É muito rápido, galera, é muito rápido. Eu tenho que estar com a Lapras agora. É, ai, ai. Mas eu não sei mais como é que eu vou voltar, não vou voltar aquilo tudo, não. Não vou voltar, não, o caminho é muito complicado, muito confuso. Ganhei aqui da menininha, boa. Vamos passar por aqui, ó. Por baixo. Se é que eu já passei por aqui, já passei. Vamos por cima então, eu quis dizer por cima. Já te enfrentei, guri? Não, não enfrentei esse carinha. Mais um que usa psíquicos. Vai, Raichu. Vou deixar o Raichu passar de level mais uma vez, depois vou deixar de usar ele. Shockwave no Kadabra. E com passe de mágica ele morreu. Entenderam, galera? Kadabra, passe de mágica. Enfim. Deixa eu colocar o Pidgeot na frente. Ah, eu queria passar de nível o Raichu, mas tudo bem. Vamos passar de nível logo o Pidgeot, então. Azul de Sabla, palhaço. Mais um Gush vai resolver aqui a situação. Boa. Passei de nível 46. Maravilha. Tô todos muito fortes, galera, meus pokémons. Ah, não, não era pra usar o Pidgeot aqui, mas tudo bem, vamos terminar com o eu tô disabled desse golpe. Vamos usar então o Gust. Ih, só foi o suficiente. Como foi critical, foi o suficiente. Vai ser um Kadabra, vamos mudar para o Raichu. Vai, Raichu. Raichu, level 46. Thunderbolt. Boa! Vou matar ele uma só, que eu sei. É, tô ligado. Ganha aqui do Psíquico John. Grande Psíquico John. Ai, galera, sempre me esqueço pra onde é que eu vou agora. É por aqui? Não, não é por aqui. É por aqui, então. É por aqui. Não, não é por aqui. É por aqui. Não. É por baixo, galera. O último é sempre o certo. É assim. Ou não. Deixa eu passar por aqui. Oi. É aqui, galera. Não. Eu já passei por quase todos. Ah, caramba. Como é que eu vou saber por onde eu passei e por onde eu não passei? Por aqui. Já passei por essa aqui. Então vamos voltar por aqui. Vamos passar por aqui agora. Não. Não, vamos voltar pra cá. Vamos voltar pra cá. Ah, chegamos, galera. Finalmente a Sabrina. Vamos lá, Pokémon Charizard vai ficar na frente. Vai, não, vou ficar o Raichu por enquanto. Depois eu mudo pro Charizard. Vamos nos enfrentar a Sabrina, minha fofolete. Eu me lembro que no anime o Ash leva um pau do cacete da Sabrina. Mas eu vou humilhá-la, né, galera? Vou humilhá-la. Porque meus Pokémons estão muito fortes mesmo. Olha, o Kadabra em uma só já morreu. Tranquilo. 47 de nível, Mr. Mime. Vou mandar pro Charizard. Vai, Charizard. O dragão contra um palhaço. Veja só que luta interessante. Flamethrower. Ih, sobreviveu, ó. Palhaço. Palhaço, palhaço. Ai, para com isso. O Ember agora. Ah, Sabrina, sua safadinha, hein? Sua safadinha. Vamos usar agora o Flamethrower. Agora tu morre, Mr. Mime. Agora tu morre. Não morreu, não!
Ah, que palhaço. Vamos usar outro Flame Tower. De novo, Hyper Potion. Tá apelando essa Hyper Potion, hein? Não vou te enganar, não. Mais o Flame Tower. Agora tu morre. Agora tu morre. Morreu. Que cara resistente, meu Deus do céu. Um Venonat. Nem queria, galera. Nem queria. Vou mudar até pro Pidgeot. Pra o Pidgeot participar da festa também. Um Pokémon de inseto. Um dos mais fracos contra os meus Pokémons. Morreu. É super efetivo, eu sabia. Ai, ai, ela usou aqui um Alakazam. Então vamos terminar com Charizard. Vai, Charizard. Que é o meu Pokémon predileto. Vamos lá, Charizard. Hora do Flame Tower. O Alakazam dela é forte, esse último. Ih, caramba, esse psíquico é complicado, esse ataque aí. Mas já morreu. Já morreu, já morreu. Tranquilo, tranquilo, galera. Tchau, líder Sabrina. Ai, ai, foi bom conhecer você. 4.300 reais. Obrigado. Você vai me dar o que aqui? Pam, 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 pam. TM4. Vou ver o que é essa TM4, galera. Vamos ver se eu posso usar na minha Lapras. Já ganhei dela aqui, né? Mais uma insígnia para a minha coleção. Deixa eu ver quantas insígnias eu tenho, galera. Noob. Eu tenho 5 insígnias. Eu pulei a quinta. Foi. Pulei. Acho que era de fúcsia a quinta. Eu não lembro bem. Tô com 5 ou tô com 4? Ih, caramba. Agora me fugiu. 5. Tá faltando 3 pra gente, galera. Ainda faltam 3 insígnias. Vou dar uma passadinha aqui pra ver se eu não enfrentei alguém, né? Não. Você enfrentei já... Tem certeza? Se eu enfrentei mesmo, enfrentei. Vamos passar por aqui. Enfrentei também esse carinha. Enfrentei ela, claro, a Sabrina. Enfrentei. Enfrentei. Enfrentei? Enfrentei. Enfrentei também. Só no seu caminho, galera. Ah, achei. Boa, vou sair agora. Saí. Tchauzinho, camaradinha. Ganhei aqui no seu estádio. E no seu estádio, no seu ginásio, caramba, quantas vezes eu vou errar nesse vídeo o nome do ginásio. Ai, ai. Aqui da cidade, vamos restaurar nossos pokémons, né, galera? Vai lá, enfermeira Joy. Você sabe que eu ganhei, enfermeira Joy. Eu estou fazendo meu caminho para a vitória. E você sabe, né, como é importante se relacionar com pessoas que vencem na vida. Ai, ai, que bobajada. Deixa eu chegar aqui na minha bag. Vamos ver na minha TM Case. Quero ver o que eu ganhei dela. Calm Mind. Ah, não. É muito estratégico. Eu não gosto de golpes estratégicos, galera. Eu não gosto. Não gosto de golpes estratégicos. Eu gosto de golpes pedreiros. Vamos voar agora. Porque eu quero achar a cidade das bicicletas. Que eu não sei onde fica. Eu esqueci. Mas talvez seja fácil de encontrar. Vamos ver. Pidgeot. Voa, Pidgeot. É Celadon? Não. Celadon não é, não. Essa aqui é Cerulean, não. Rock Tunnel, não tem nada a ver. Oi. Vermilion, não. Vermilion já passei, não é essa aqui, não. Baby Gamer. Boa, Safari Zone é aqui? Galera, não sei onde fica. Vamos ver por aqui. Palette é onde a gente veio. Virid, eu já passei, né? Acho que só tem cidades onde eu já passei. Pewter. Vamos ver o que é isso aqui no cantinho. Indigo Platô. É aqui onde a gente vai enfrentar nosso inimigo. Não sei qual é a cidade que a gente tem que ir, galera. Será que é aqui embaixo? Vamos ir lá embaixo pra ver se é por lá. Chegamos em Fúcsia. Vamos pela esquerda de Fúcsia. Pra ver se a gente encontra alguma coisa por aqui. Tchan, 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 tchan. É aqui, galera. Achamos. Achamos. Achamos, mas eu quero enfrentar esses carinhas antes. Então vamos pegar nossa Laprinhas, bonitinha. Cadê nossa Lapras? Vamos botar ela na frente de novo. Switch. Que agora eu tenho que treinar ela, senão ela vai ficar muito fraca. Vamos lá, galerinha. Vamos lá, topetudos. Eles usam pokémons voadores. Ih, caramba, acho que eles são bons contra Lapras. Galera. Complicou. Ah, não. Foi até efetivo. Que beleza. Firo. Vou deixar o Lapras aqui, claro. Ih, o Firo é engrossado, galera. Firo é engrossado. Ai, Firo. Deixa eu atacar você. Deixa eu lhe matar. Não morreu ainda, mas... Ui, caramba. Esse Pursuit é complicado. Mas resistiu bem o Lapras. Boa, Lapras.
Ganhei aqui do primeiro, boa. Dinheirinho pra mim. Deixa eu passar por aqui. Oi, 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 oi. Tem mais um aqui, boa. Tô enfrentando todo mundo, tô nem descendo da bicicleta, galera. É, tá demais aqui. Boa, lá pra já tá mais forte do que ele, isso é bom. Morreu o Spearow. Tchau, Spearow. Vamos ver outro Spearow. Lapras continua aí, firme e forte. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Vamos lá, Lapras. Critical Reach. Boa. Vai ser difícil conseguir deixar Lapras com nível dos outros, né, galera? Porque os outros estão com quase 50 cada um. Ai, ai. E ela tá com 28. É complicado. Outro Pursuit ali do Fearow. Não tá sendo muito efetivo. Maravilha. Tô me dando bem aqui, galera. Tô me dando bem. Spearow. Fica aí, Lapras. Eu acho a Lapras um dos pokémons novos, depois do 151, mais bonitos que existe. Mais bem feitos, né? Gosto muito. Porque eu acho os novos meio caídos, em geral. Tem os legais, mas a maioria é meio caído. Só que o Lapras não, galera. O Lapras é bem show de bola. Vamos enfrentar esse outro carinha que tá aqui no mato. Vamos lá, carinha do mato. Mande os seus passarinhos aí que eu vou matá-los todos. Ih, esse aí é complicado. Ai, caramba. Se afoga aí, passarinho. Vamos lá, ele tá criando raio. Ih, cara, esse golpe é engraçado, galera. Ixi, Maria, deu burned ainda na Lapras. Ufa, quase que não pensei que não ia ganhar essa experiência. Maravilha, galera. Ganhei aqui do carinha, vamos sair daqui. Ih, Pokémon selvagem, não. Hatchcate. Vamos ver se eu ganho do Hatchcate. Ah, Hatchcate, não. Para com isso, e a Lapras tá burned. Ih, ele usou uma Berry, que palhaço. Morreu a Lapras. Não, vou usar Pokémon não. Ah, vou usar sim, vai Raichu, vai. Ah, já estamos aqui, né, vamos terminar logo isso. Tchau, ratinho, tchau. Boa morte para você. Ai, ai. Deixa eu sair daqui. Vamos lá para a enfermeira Joy da cidade. Onde é que ela fica? Fica aqui, boa. Ah, não posso chegar assim. Vamos lá na nossa bicicletinha. Vamos entrar aqui na cidade. Deixa eu entrar aqui no Poké Center. Tá, enfermeira Joy. Restore meus pokémons aí. Eu vou ali, galera, na cidade rapidinho. Vou tentar passar minha Lapras para level 30. Aí a gente encerra esse episódio por aqui. Só vai ser o tempo realmente de eu passar a Lapras pro level 30. Vamos entrar na cidade da bicicleta. O que ele tem aqui em cima mesmo? Vamos, eu sou curioso, quero ver. Acho que eu já vim por aqui. Ah, não é interessante esse lugar. O que ele quer fazer aqui? Comigo? Well. I'm looking for the Golduck. Ah, não tenho um Golduck. Não tenho Golduck, nem quero ter um Golduck. Se bem que é um bom Pokémon, Golduck. É. Psíquico e água, né? É interessante. Vamos passar por aqui. Essa cidade é meio inclinada, galera. Não sei se vocês se lembram disso, quem jogou já, né? Ela é inclinada. Se eu solto aqui, eu caio. Tá vendo, galera? Se eu solto o controle, eu vou caindo. Ai, caramba. Deixa eu ficar aqui na cerca. Vamos enfrentar esse carinha que tá aqui. Vamos ver o que ele usa aí contra mim. Um Koffing. Lapras contra Koffing. Surf. Esse Surf acho que é o golpe obrigatório de você aprender com o TM mais útil do jogo, porque ele é muito forte. Weezing. Para golpes de água ele é excelente. Para pokémons fracos contra a água, queria dizer. Ah, que bom que ele errou. Maravilha. Vamos lá, Lapras. Vamos lá, Lapras. Vamos lá. Ganhou aqui do Weezing, tranquilo. Outro Koffing, galera, boa. Vamos lá, vamos lá, vamos lá, lá, lá. Mais uma morte, galera. Tá fácil. Até que tá tranquilo. Mais um Koffing aparecendo. Vamos usar outro Surf. Mais um Koffing morto. Boa. Um Weezing agora. Vamos lá. Será que eu mato esse Weezing um passo de nível? Vamos ver, galera. Vamos ver. Ih, me envenenou. Que palhaço. Que palhaço, galera. Que palhaço. Mas eu vou matar ele agora. Vamos ver se eu passo de nível. Acho que não. Não passei. Boa, galera. Lapras level 30. Boa. Ganhei aqui dinheiro. Pouco dinheiro, pra dizer bem a verdade.
Ela está quase morrendo, vou sair da cidade aqui rapidinho. Vou lá na enfermeira Joy. Então é isso, galera. Muito obrigado por ter assistido a mais esse vídeo aqui no canal Adobe Gamer. Se gostaram, vocês já sabem, cliquem em gostei. E favoritem também se puderem, porque isso me ajuda demais na divulgação do canal. E se não estão inscritos, inscrevam-se para receber mais vídeos como esse e como outros, como diferentes. E eu não tô falando fazendo mais sentido do que eu tô falando. Então é isso, galera. Vou terminando aqui com a enfermeira Joy, com a Lapras no level 30 e com mais uma insígnia. Até que a gente fez muita coisa esse episódio, galera. Até que a gente fez muita coisa. Então é isso. Um abraço e fui. E pra você, enfermeira Joy, um beijo no coração. Ai, que tabaco disse. Fui!